Acredito e sei já que vocês estão trabalhando, preparando a minha ordenação presbiteral. Então, desde já eu agradeço a disponibilidade, o carinho, o afeto que vocês têm tido na preparação desta ordenação, neste momento bonito da comunidade. Como filho da comunidade, vocês pais também terão trabalho, então faz parte desse processo. Então, gostaria do fundo do coração de convidá-los a todos que aqui estão presentes, também as demais pessoas que aqui não estão, que fazem parte dessa comunidade. Então, para o dia 6 de fevereiro, às 19 horas, aqui na Igreja Matriz, a minha ordenação presbiteral. Primeiro filho, mas já está vindo outro em seguida, o Marcelo, e logo mais o Dudu. Então, a comunidade rica, graças às orações de vocês, os frutos vão sendo cultivados, vão nascendo novos frutos. Então, a gente agradece do fundo do coração, a minha família também aqui presente, meu pai, minha mãe, meu irmão lá no fundo com a minha cunhada. A gente agradece todo esse empenho que vocês estão tendo para essa preparação. Parece que está com muito carinho mesmo. Eu sinto isso ao conversar com vocês. Então, todos sintam-se convidados. Aí, dia 7, às 9h30, então nós faremos as premissas, as duas primeiras missas, não é duas primeiras, né? A primeira e uma segunda. A primeira missa às 9h30 na Igreja Matriz do Jardim Gapó, Nossa Senhora Aparecida, porque também a presença dos freis, o senhor Franciscano Capuchinho, também os freis ali são. Então, também prestigiar aquela comunidade que era a paróquia daqui dessa comunidade. Então, a primeira missa pela manhã às 9h30 no Jardim Gapó, e depois às 19h no domingo à tarde, eu também irei presidir uma celebração aqui no domingo. Então, todos, desde já, sintam-se convidados a participar desse momento importante para mim e acredito para vocês também. Obrigado. Obrigada, salva de palmas.